Existem cerca de 60 espécies de garça. As mais conhecidas são a garça branca, garça gigante, garça azul e a garça Golias. A garça é uma ave que se caracteriza por ter pernas longas, asas grandes e pescoço comprido. Ela é encontrada em lagoas, pântanos e brejos, mas vive também ao longo dos litorais, em lagos de água doce ou em rios. Thank you.
Ah.